Tá enquadrando? Tá. Bem, gente boa, nós vamos agora encerrar com a lição de número 9. E antes de nós irmos para a lição de número 9, vamos falar de coisa boa, né? Esse livro aqui, Entre os Sonhos de Deus e as Realidades Humanas, ele trata da trajetória de José no Egito. E eu faço um paralelo entre a história, a narrativa de José, com o mês em que eu fui ordenado ao Ministério Pastoral. O que tinha acontecido nesse período? Eu tinha entrado de férias, estava sob uma possibilidade de ser demitido e precisava, né, muito, mas muito mesmo daquele emprego, estava com a cabeça quente. Ao mesmo tempo, meu pastor estava se reunindo comigo para a gente conversar sobre o concílio, sobre algumas perguntas, e ele falando comigo para eu ter cuidado pelo meu jeito de ser, né, como é que seria na hora de dar as respostas. Então, foi um momento de muita pressão. E eu estava olhando algumas questões na vida de José e fazendo aplicações à minha vida em relação a sofrimento, em relação a promessas, expectativas, coisas do tipo, né? E eu não sei você, mas eu vejo que José é um exemplo claro de alguém que sofreu muito, alguém que passou por muita dificuldade, passou por injustiças, né? Não estou dizendo que ele foi perfeito, mas alguém que passou por algumas situações e ainda assim conseguiu dar a volta por cima. Eu ainda não dei a volta por cima, né? Mas estou vendendo o livro. E aí acontece. É, só para ter mais ou menos uma ideia dos tópicos, o primeiro capítulo diz a seguinte frase: nós somos muito mais especiais do que pensamos. O segundo: aprenda a desenvolver neste mundo de tantas desigualdades. Terceiro: aprenda a lidar com os matadores de sonhos. Quarto: prepare-se para enfrentar ciladas. Cinco: não desanime por causa da covardia que fizeram contra a sua vida. Seis: veja que a caravana da dor pode ser o início da sua vitória. Sete: entenda que a humilhação diante do desconhecido não pode parar você. Oito: você nunca ficará sozinho. Nove: o autodesenvolvimento sempre vale mais a pena do que a autossatisfação. Dez: não desista de fazer o que é certo. Tem mais capítulos, mas só para você ter mais ou menos uma ideia do que é o livro. E é claro, R$30, pastor Francisco falou que eu posso deixar livros aqui com ele, e eu, de repente, poderia deixar uns 30 livros, 20 ou 10, o que você acha? Posso deixar a quantidade aí. Então, ele falou quantidade pela fé, então eu vou deixar 30. E aí, o que acontece? Em relação a dinheiro, como é que eu trabalho com os irmãos? Tem aqui o número do meu WhatsApp, e aí a pessoa, ela manda uma mensagem para mim e fala assim: pastor, qual é o número da sua conta? Aí eu dou o número da conta e ela deposita. Aí alguns geralmente perguntam: mas é só isso? Aí eu respondo: eu vendo para crente, né? Para mim vai todo mundo para o céu, né? Então, quem não for, já deu. Então, mas minha gente, vamos lá. Você pode fazer o bem com boas motivações. Você pode fazer o bem com boas motivações. E aí, diante dessa questão de fazer o bem com boas motivações, por que que eu estou reforçando isso? Pelo simples fato de nós sermos tentados a fazer o bem com motivações que não são boas. Vou pegar uma coisa simples. Quando a gente está num período eleitoral, é muito comum que a gente peça alguma coisa a alguém e esse alguém ofereça uma determinada ajuda. O problema não está relacionado à ajuda, mas até que ponto a motivação para essa ajuda é boa. É como aquela questão de uma coisa
eu ajudar alguém porque eu quero ajudar. Outra coisa é ajudar porque eu estou pensando em algo que eu vou conseguir ajudando essa pessoa. Não é mesmo? É aquele caso, é que nem mãe de menina bonita. Todo mundo na rua quer ajudar a carregar a bolsa de compra. Mas ela está querendo ajudar porque quer ajudar a moça que está com a bolsa pesada, ou entende que está com terceira, quarta, quinta, sexta intenção. Então, essa é a questão. Assim, eu, por exemplo, estou sendo legal com a professora porque eu sou preguiçoso para estudar. Então, eu sou muito legal com a professora. Na minha infância, tinha aquele negócio de levar maçã para a professora, uns negócios assim, né? Eu não sei o que fazem com o professor hoje em dia. Na minha época, era desse jeito. A gente chegava, dava um presente, dava alguma coisa. E aí, às vezes, o indivíduo está dando, não é porque está dando. Ele está dando porque ele sabe que ele é deficiente em alguma coisa, então ele está tentando fazer alguma coisa para ser querido. E daí a proposta de fazer o bem com boa motivação. Né? E aí, Efésios 2, 8, 10 é um texto básico aí. Vamos ler todo mundo junto, que você está com a revista? Vamos lá? Porque somos criação de Deus, realizada em Cristo Jesus, para fazermos boas obras, as quais Deus preparou antes para nós as praticar. Então a gente percebe aqui o seguinte, que nós somos criação de Deus, realizada em Cristo Jesus. Ou seja, pelos méritos de Jesus, Deus nos criou para fazermos boas obras. Deus não nos criou para fazermos coisas ruins. Essas obras Deus preparou antes para nós as praticarmos. Vamos pensar numa coisa simples. A lâmpada, ela foi feita para quê? Então, a lâmpada, ela foi criada, né, com um fim na mente. Antes dela ser criada, ela foi idealizada para iluminar. Então, assim deveria ser o cristão. Deus, de antemão, nos criou, ou recriou, regenerou, gerou novamente em Cristo Jesus. Para quê? Para que nós praticássemos e vivêssemos o bem. Era para ser assim. Mas lembra de Gálatas 5,16? Se a gente não tiver a caminhada, a gente vai atender a carne. E carne aqui não é corpo. Carne é aquela inclinação contra a vontade de Deus. Ou seja, todos nós temos um bad boy no caixão querendo sair. O pessoal da minha idade deve lembrar da volta dos mortos-vivos. O pessoal da nova geração deve lembrar de Walking Dead. E é tudo a mesma coisa. Qual é a situação? É o pior daquilo que a gente pode se tornar. Então, qual é a proposta de Deus? Que a gente, nesse andar com o Espírito, não tenha apenas amor, alegria, paz, longanimidade, que é paciência, benignidade, que a gente pode chamar de gentileza, mas também a bondade, né, que seria a bondade de coração, uma bondade de verdade. É aquela bondade que assim, olha, eu realmente estou fazendo o bem, eu não estou fazendo o mérito. E aí, até o cristão que não lê a Bíblia frequentemente, sabe que deve ter um relacionamento com o próximo num nível fora do comum. Tanto que é, que quando a gente fala mal de alguém da nossa igreja com a nossa família, como o povo gosta de fofoca, o povo até vai escutar. Mas, ó, o cara te espera, vai acontecer. No primeiro respeito que você tiver, ele vai lembrar que você falou mal do teu irmão da igreja. Sabe por quê? Porque mesmo sem ler Bíblia, ele sabe que você, como cristão, não deveria fazer isso. É simples. Sem ler Bíblia, o cristão sabe que a gente não deve falar mal de alguém. Quer ver um negócio? Ô, fulano, perdoa o pai. Não perdoa, porque aquilo que ele fez comigo, você não é crente? Já reparou? Né? Então, por exemplo, claro que eu não vou reproduzir aqui, porque eu não vou fazer um negócio desse aqui dentro da igreja com vocês, mas quando eu era criança, e hoje é moda ser crente, quando eu era criança não era. Então,
quando um crente ou uma menina crente, né, porque era comum aquela questão do uniforme, né, e aí vai os crentes tudo bonitinho para a igreja. Aí o menino ia, abria a camisa até aqui, a menina levava, fazia, enrolava assim a saia, né, porque a saia tinha que ser até o joelho, e aí ela dava aquele jeito assim e tal, e aí o pessoal chamava de crente, quente, entendeu? E aí, o que acontece? Depois manda um zap para mim que eu te conto, né? E aí, nesse caso, o pessoal encarnava, por quê? Porque sabia que crente não tinha uma conduta que era uma conduta de subversão na escola. Entende? É assim, eu não estou dizendo se a pessoa está certa ou se está errada. Eu só estou dizendo que quem não é crente está olhando para a gente e mesmo sem Bíblia consegue perceber se tem alguma coisa errada com a gente. Aí, até o cristão, né, que não lê a Bíblia, ele sabe que tem que ficar nesse nível, né, no nível cristão. E aí, fazer o bem a quem nos faz mal ou nos faz o mal, né, falar algo positivo, foi positivo, sobre quem busca deliberadamente o nosso prejuízo e fazer o bem a este alguém. Isso é um desafio. Porque observa bem, fazer o bem a quem nos faz mal. Tem gente que não é que a pessoa faz mal contra a gente, mas faz mal a gente. É aquele cara frente fria, só fala desgraça. Você acordou, você está feliz. Falando, você viu? Viu o quê? Aí começa, né? E aí nisso, você vai sair, você não, hein? Você viu o que aconteceu? O quê? Aí começa. Aí de repente seu filho está com febre. Você viu o que aconteceu com o filho da vizinha? Então tem gente que só de você estar perto, você pega um resfriado, te faz mal. Só que, de acordo com a Bíblia, a gente tem que ser legal com gente assim. Tem que ser paciente com gente assim. Tem que tentar mostrar o outro lado pra gente assim. Tem que tentar ser Cristo perto de gente assim. Até porque o cristão, ele é um pequeno Cristo. Nós, como diz aquele antigo cântico, minha pequena luz, eu vou deixar brilhar. E aí, um palito de fósforo não tem a mesma luz, o mesmo poder de uma lâmpada fluorescente, incandescente, de LED, não tem. Mas um fósforo é mais do que nada. Então, que como pequenos cristos, nós possamos mostrar a nossa pequena luz, mesmo a pessoas que nos fazem mal. E tem aquelas que nos fazem o mal. É aquele caso que você, por exemplo, conseguiu aquilo que você entende como bênção. Eu tenho minhas reservas quanto a isso. Eu entendo que bênção é estar na vontade de Deus. Uma casa de praia que te afasta da igreja, para mim, não é bênção. Uma namorada que te afasta da comunhão com Deus, para mim, não é bênção. Entende? Eu tenho uma ideia de bênção diferente da maioria das pessoas. Tem gente que entende que bênção é ter um bom carro, ter uma boa casa, ter isso, ter aquilo. Eu entendo que bênção pode ser até prova. Então, por exemplo, existem provas que ajudam a gente a ser mais maduro, a ser mais forte, obrigam a gente a até buscar mais a Deus. Então, eu tenho uma ideia meio diferente de bênção. E aí, às vezes, aquela pessoa nos faz o mal. E algumas nos fazem mal sem perceber. Quando vai ver, ela prejudicou você, ela fez alguma coisa, mas tem aquela que faz o mal deliberadamente. Eu sei que estou ferindo, eu sei que estou machucando, eu sei que eu estou irritando, mas é tão bom. Tem gente que é assim, entendeu? E aí, nesse caso, o alvo de Deus é o quê? Não te deixe vencer o mal, do mal, mas vence o mal com... Se o teu inimigo tiver fome, dá-lhe de comer. Se ele tiver sede, dá-lhe de beber. E, se eu não me engano, acho que é Ivan Maia, eu estava assistindo um vídeo dele sobre como lidar com pessoas difíceis, e ele estava falando uma coisa interessante. Uma coisa é você ter inimigo. Outra coisa é você ser inimigo. E aí, por exemplo, você, de repente, não fez nada contra alguém, mas a pessoa tem em você um inimigo. Isso acontece, né? Porque de repente você tem uma coisa que ela não tem, ou você lembra alguma coisa que ela quer esquecer, você parece com alguém que a magoou, né? Ou você tem um traço de personalidade
que lembra alguém da sua família, né, que te prejudicou. Então, um monte de coisa pode acontecer para você não gostar de alguém, para alguém não gostar de você, né? Então, assim, o que a gente precisa lembrar é que a gente é cristão. E eu preciso sempre pensar o seguinte: por que que fulano me irrita tanto? Porque o problema, de repente, não está nem no fulano, está em mim. De repente, o fulano nem sabe que ele me irrita. Ah, eu acho que essa garota está tão metida. Às vezes a garota não é metida. Às vezes eu sou invejoso. Está entendendo? Ou então, de repente, às vezes eu não gosto do cara só porque o cara tem um C4 Palace. Mas eu não admito isso. Eu acho que ele quer ostentar, ele quer aparecer na igreja. Todo mundo é humilde, como se ser humilde fosse não ter posse e ser humilde fosse não ter conhecimento. Tem gente que não sabe o B do O e é arrogante. Tem gente que não tem um centavo no bolso e é orgulhoso. Então, mas aí é que fulano não é humilde. Não é que ele não é humilde, eu tenho inveja porque eu não tenho o carro que ele tem. Só que eu não sei o preço que ele pagou para ter o carro. Eu não sei se o carro está em busca e a pensão. Eu não sei um monte de coisa. Se a gente souber um pouco mais da luta das pessoas, a gente tem menos inveja. Tem menos inveja. E aí, diante desse caso, a gente precisa lembrar, né, que a gente precisa fazer o bem a quem nos faz mal e a quem nos faz o mal. Às vezes aquela pessoa, ela nos faz mal, não porque ela fez alguma coisa de ruim, mas porque tem algo em nós que deixa a gente muito suscetível àquilo ali. Mas tem aquela que realmente, ela sabe que você não gosta, ela sabe que aquilo te incomoda e por aí vai, né? Como por exemplo, eu soube da história de um pastor que ele estava pregando sobre a importância, né, das irmãs se vestirem, né, de um modo mais composto e tudo tal. Agora eu não lembro se ele criticou se foi mini saia ou se foi decote. O que aconteceu? No culto seguinte, a filha dele estava do jeito que ela tinha criticado. A filha dele. E aí, nesse caso, eu espero que isso seja só um desses causos, né? Eu espero que não tenha acontecido. Mas, ou seja, ela fez de propósito para deixar uma situação difícil, vexatória, irritou, né? E aí, numa hora dessa, às vezes o cara perde o equilíbrio. E é tudo o que o tal do Satanás quer. Porque o que acontece? Existem pessoas, infelizmente, às vezes, no ambiente da igreja, não sei quantos aqui já jogaram futebol e já viram a cena. Você está jogando, eu não, porque eu sou caneludo, né? Eu sou daqueles que passa e o pessoal, vai vaca. Eu sou mais ou menos assim. Mas tem aquele cara, né, que assim, você está jogando, ele não tem como te parar, ele faz assim, ó, pô, na tua canela, tá bem, ninguém viu. Pô, e tá correndo. Só que você sentiu. Você cheio de ira, muita raiva, você vai nele, dá-lhe um bolachote. Aí o juiz. É o que às vezes acontece com a gente. Tem gente, né, que debaixo da superfície está eliminando você. Aí você cai na bobeira de revidar no megafone. Aí todo mundo fala assim: olha como é que o fulano não tem amor. Olha como é que ele fala com o meu tal. Olha como é que ele é grosso. Qual a permanência?